E aí galera, seja bem-vindo, trazendo aqui mais um vídeo pro canal, galera. Mais um vídeo aí. Hoje é. Mais um vídeo hoje, quarta-feira, galera, 27 aí de novembro. Mais um conteúdo aqui, mais um compartilhamento aí de almoço, galera. É os vídeos aí que eu tô trazendo mais esses dias, galera. Tá certo, gente? Não vou. Não tem como pescar, tá proibido, como vocês já sabem. Os conteúdos vai ser isso aí, galera. Tá certo? Enquanto aparecem outras coisas aí pra me fazer. Tá certo? Quero compartilhar aí com vocês aí mais um almoço de hoje. Frangozinho aí, galera, com arrozinho. Com arrozinho aí que a Marambola fez aí. Compartilhar aí com vocês aí. Mais um vídeo pro canal. Peço a todos se inscreva. Deixe seu like. Compartilhe os vídeos. Tá certo, galera? Isso aí, gente. Mostrar aí pra vocês agora. Pois é, galera, a Mariana aqui já preparou tudinho aqui. Gente, eu tinha ido ali fazer um serviçozinho, galera, um bicozinho ali. Cheguei aqui, a Mariana já tinha preparado aí, gente. Tanto pra me comer como pra me fazer o vídeo aí e compartilhar com vocês, galera. Um frangozinho aí, ó. Acho que ela botou umas verdurazinhas aí, um arrozinho corado. Simples, galera. Sem acompanhamento, sem macarrão, sem feijão. Hoje tá, é simples, mas. Tá bom demais, galera. Tá parecendo aqui que tá gostoso esse frango, galera. Ó, tem umas verduras que ela botou aí. Certo? Mariana aí vai preparar aí o dela aí. Já vou preparar o meu aí também, galera. Arrumou um prato aí pequeno pra ela aí, galera. Isso aí pega meu frango todinho. Tá bruto isso aí. Pedi até a Mariana que botar um pouquinho pra mim aqui também, galera. Botar o. Bota um pouquinho pra mim aí. Um pouquinho pra tu aí, Mariana. Um pouquinho pra mim. Assim, pra mim aí, um pouquinho de arroz aí, um pouquinho de frango aí. Tava fazendo aí, galera, um serviçozinho e cheguei agora aí, a Mariana já tinha preparado aí já. Vai botar aí um frangozinho, botar as verdurazinhas aí. E aí, gente? Gosto mais de peito, galera. Um pedaço aí do peito. Frangozinho aí, galera. Agora tô com os peixes aí guardados aí, uns Funaré, umas crumatã. Fazer um caldote deles aí amanhã, hein, galera. Compartilhar com vocês aí. Tá certo? Tá guardado aí, dentro da vez que foi pescar mais meu irmão aí. E aí tava congelando eles, porque eu sabia que eu ia precisar, galera, do peixe, aí por isso que eu guardei, gente. Eu vou fazer, trazer um vídeo aí, novo vídeo aí, galera, desses peixes aí, tá certo? Amanhã vai ser, se Deus permitir, vai ser uma peixada aí, galera. Eu vou compartilhar com vocês aí. Gente, preparei mais um meu almoço aí, galera. Olha, ó, simplesinho aqui, vou botar só um pouquinho de farinha. Pimentazinha aí. Nosso almoço, galera. Mariana aí vai terminar de completar o dela aí. Quero aproveitar. Mandar um abraço pra toda a galera aí que assiste os vídeos. Assis, cara. Um abração pra você, um alô aí. Sei que você assiste os vídeos aí todos os dias, todas as vezes aí. É inscrito aí do canal. Que não perde um vídeo como muitos, né? Como os mais aí. Mas o Assis aí, ele sempre me comenta que assiste meus vídeos. Eu agradeço, Assis. Um abração pra você. E toda a família de você aí que assiste os vídeos aí. Tá certo? Mariana preparou o dela aí também, ó. Isso aí, gente. Agora eu vou comer, que eu tenho que ir de tarde voltar aí pra fazer um bicozinho aí que eu arrumei, galera. Escapando aqui, me virando. Enquanto, né, galera, que agora tá, não pode pescar, a gente tem que se virar de outro jeito, galera. Isso aí. Amanhã tô com um vídeo novo aí, se Deus permitir. Hoje é quarta, amanhã é quinta-feira, um vídeo aí de umas peixadas aí, galera, que eu tô com ele guardado aí faz dia. Tucunaré, crumatão, as crovinas. E vou tratar aí, galera, e mostrar aí pra vocês aí, tá certo? E fazer um caldote no outro dia aí. Trazer um vídeo aí pra vocês aí de peixe amanhã. Chegar de conversa, comer que é a hora melhor, galera. Hoje não tem salada, não tem macarrão, mas graças a Deus, galera, pelo que eu tenho. Agradecer, né, gente? Tá
Agradecer pelo alimento que a gente tem. E muitas vezes tem até pessoas aí, né? Acredito que não tem uma hora dessa o que comer, galera. Por isso que a gente tem que agradecer pelo que tem, tá certo? Vamos que vamos. Frangozinho aí, camarão foi bem. Com verdura aí, galera. Show de bola. Abração pra toda a galera aí que assiste os vídeos. Pode ser, abração pra você, homem guloso. Abraço. Você que é fera aí na comida aí. Abração pra você, meu querido. Vamos que vamos. Fazendo os vídeos aí. Esse dia aqui, galera, de comida, porque não posso pescar, tá certo? Mas na hora que voltar aí, a permissão aí, terminar o período, tô na rotina de novo pescando, se Deus permitir, galera. E também a saúde, gente. Eu tô com uns problemas aí, certo? Se eu continuar assim com problema, galera, até pescar aqui um dia eu vou abandonar, galera, porque eu tô com uns problemas, mas enquanto eu puder, vou pescar e fazer vídeo aí pra vocês, galera. Meu acompanhamento aqui é água, galera. Mais saudável, né, gente? Refrigerantezinho, bom no suco. Uma água mais natural, galera. Mais saudável. Ajudar a descer, galera. Isso aqui não é uma cruz. Não é uma cruz, né? Não é outra coisa, não, galera. Nem um drone, não, gente, ó. Isso aqui é o que fiz pra me fazer. Montar aqui meu. Fazer meus vídeos, galera. Ó, eu fiz, boto aqui. Monto o um negócio aqui do celular aqui dentro que encaixa. Fica show de bola, galera. Que eu faço meus vídeos aqui em cima da minha mesa aqui, ó. Tudo eu que invento, galera. Vou comprar meus material original aí, galera. Tá bom? Deus abençoe aí. Tô fazendo agora meu canal é recente. Então Deus abençoe aí, galera, através de vocês que assistem os vídeos. Vou cada vez mais comprar mais aparelho aí e melhorar meus vídeos, tá certo? Enquanto isso, vai ficar isso aqui mesmo. Depois eu vou comprar quando arrumar. Deus abençoe, arrumar aí aparelho original aí, galera. Deixar de comer, deixar de falar e comer, galera. Olha, gente, é a hora melhor que eu gosto, ó, é almoçar. Vamos que vamos. Aí, galera, estamos aqui o Marmarina aí. Hoje ela tá na companhia aqui, mas eu almoçando. E sempre ela tá ocupada, galera. Ela lava uma roupa, faz alguma coisa. Hoje ela deu certo aqui. Fica mais eu, galera. Galera, terminei já de comer. Graças a Deus, galera. Quero agradecer a todos vocês. Aí foi mais um vídeo pro canal. Meu almoço aí, galera. Um frangozinho com arroz. Tá bom? Deus abençoe a todos. Estamos chegando aí novamente com o próximo vídeo amanhã, galera. Se Deus permitir, uma peixadazinha, um caldotezinho de peixe, galera. Tucunaré, curumatã e sambuda. E curvina, galera. Abraço pra todos. Tchau. Até o próximo.